Um clima de sonho se espalha no ar. Pessoas se olham com um brilho no olhar. A gente já sente chegando o Natal. É tempo de amor, todo mundo é igual. Os velhos amigos irão se abraçar. Os desconhecidos irão se falar. E quem for criança vai olhar para o céu, fazendo pedido para o velho Noel. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Um jeito mais manso de ser e falar, mais calma, mais tempo pra gente se dar. Me diz, por que só no Natal é assim? Que bom se ele nunca tivesse mais fim. Que o Natal comece no seu coração, que seja para todos, sem ter distinção. Um gesto, um sorriso, um abraço, o que for. O melhor presente é sempre o amor. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Eu desejo a você um feliz Natal entre sua família e seus amigos, muita paz, muito amor, muito carinho, muita fé, que a gente possa comemorar o nascimento do nosso Salvador com muita união e muito amor. Um beijo, fiquem com Deus, da Alice.